Karine Gonzalez, de 16 anos, que reside aqui no município de Rolim de Moura, recentemente fez uma cirurgia de transplante de rins. Segundo ela, foi uma longa espera. Foram 6 meses na espera da doação de um rim. Karine nos procurou o portal Rolim Notícias para explicar e falar um pouco da importância de ser realmente um doador de órgãos. Hoje, 40% das famílias ainda resistem em fazer a doação. Mas para aqueles que estão na fila, na espera, é algo muito importante. Porque eles dependem da doação de órgãos para que possam dar continuidade nas suas vidas. Hoje, ela vai nos relatar um pouco e falar um pouco dessa importância de ser um doador e o que pode ser feito através de uma doação. Doação de órgãos é um ato nobre que pode salvar vidas. Muitas vezes, o transplante de órgãos pode ser a única esperança de vida ou a oportunidade de um recomeço para pessoas que precisam de doação. Karine Gonzalez viveu isso por 6 meses. Ao decorrer da minha vida, eu sofri bastante na hemodiálise. Eu dializei em cerca de 6 meses e tem 2 meses que eu estou em Porto Alegre. E entre esses 2 meses passei por um processo de exames e logo eu entrei na fila do transplante. Foi uma coisa muito rápida e uma coisa que foi muito especial para mim, porque antes de eu não ter esse problema, não tinha serventia para mim e não tinha importância e eu não saberia o que significava ser um doador de órgãos. Então, com o tempo da minha doença, eu fui procurando pesquisar, fui procurando saber mais. E hoje, eu sou muito grata, primeiramente, a Deus e, segundo, essa família que deu a oportunidade de doar os órgãos dessa pessoa e essa pessoa salvou a minha vida. Então, hoje eu tô dando esse recado para vocês. Doe vidas, doe órgãos. Os órgãos não vão para o céu. Ajude, porque são muitas pessoas na fila do transplante. Então, isso é uma coisa muito importante. Para você, você pode se sentir triste porque perdeu essa pessoa. Mas você está salvando outra vida. E eu quero agradecer a todos que oraram por mim. O meu transplante foi um transplante de sucesso. Eu estou ótima e é isso que eu tenho para avisar para vocês. Seja um doador de órgãos. Centenas de crianças estão esperando a doação de um órgão para recuperar a saúde. Para elas, a espera é maior, porque 40% das famílias de possíveis doadores ainda resistem em autorizar o transplante. O pequeno Murilo, de 4 anos, também passou por esse momento de espera, mas foi transplantado. Eu tenho 4 anos, mãe, em Buriti, Rondônia, aqui para falar a importância do doador de órgãos, avisa sua família. Oi, boa noite. Estamos aqui na Casa de Apoio Madriana, em Porto Alegre, Rio Grande do Sul. Meu nome é Josielma, mãe do Murilo, de 4 anos. Moramos em Buritis, Rondônia. Estamos aqui para falar da importância de ser um doador de órgãos. Oi, meu nome é Dami, tenho 8 anos, 2 meses de transplantada. Essa é minha mãe, Lucélia. Moro em Águas Lindas de Goiás. Oi, meu nome é Karine Gonzalez, moro em Rolim de Moura, Rondônia. 18 dias de transplantada e essa é minha mãe, Rosimeire. Uma vida salva 8. Doe órgãos. Avise sua